E na Fenatran 2024, oportunidade para falar de mobilidade elétrica. Estou aqui com o Cadu. Cadu, como é que está acontecendo essa mobilidade elétrica do transporte, visto que a gente falou muito na Fenatran de descarbonização? Oi, Tarcísio, é um grande prazer primeiro estar aqui contigo, te recebendo aqui no stand. Primeiro ano que a gente está na Fenatran. E mais do que falar simplesmente da marca, falar do produto, vou trazer um pouco da experiência, né, e da eletromobilidade. Esse é um dos grandes desafios que, ao longo dos últimos 5 anos, o Brasil vem percorrendo aí o protagonismo de chegar próximo de Chile, Colômbia, que hoje são as grandes referências. E até para compartilhar um pouco da história, né, de quando eu iniciei minha carreira, quando eu iniciei os primeiros projetos de chegar no conceito de cidade inteligente, de descarbonização, lá em 2019 a gente achava que ia pegar aquele modelo Santiago, que era uma espécie de uma prestação de serviço em 10 anos, ou um leasing, que cabia no bolso do operador, com a garantia financeira do próprio governo, e simplesmente pegar, copiar e colar por aqui. E eu comecei lá próximo à sua região, lá em Salvador, conhecendo um pouco a operação, depois vim para São Paulo, rodei praticamente o Brasil inteiro. E qual é a grande pegada? A grande pegada é que a gente precisa desenhar um projeto que não pense só no produto. Tem que entender a necessidade do cliente, qual é o tamanho do veículo, qual é a aplicação daquele veículo, quanto tempo ele tem disponível para fazer a recarga. E aí, uma vez dimensionado o produto, a média hoje dos produtos que a gente tem no mercado, eles têm cerca de 250 km de autonomia. Então você vai desenhar um trajeto que ele faça a recarga à noite. Noite, madrugada, onde você tem a disponibilidade de energia. Com isso você vai conseguir trazer o quê? Você traz uma possibilidade de não ter que investir tanto em infraestrutura no sistema de distribuição. Então você consegue fazer uma subestação dentro da própria garagem ou de um eletroterminal e você vai carregar noite e madrugada e quando você consegue adequar o projeto. E segundo, você tem que garantir um monitoramento com sistemas em que você vai fazer todas as rotas ao longo do dia com esse único ciclo de recarga. E aí sempre gera aquela insegurança, mas e se não for suficiente? Então aí você cria uma possibilidade de recarga de oportunidade em alguns terminais. Então alguns projetos hoje a TVX Higer tem projeto em Cascavel, tem projeto em Belém. E em Cascavel a gente tem esse conceito de um eletroterminal, 7 carregadores, carregadores de 180 quilos e de 360 quilos. E esses carregadores, eles são suficientes para 14 veículos ao mesmo tempo. Então você tem essa possibilidade, mas se por acaso você for para um outro terminal, esse terminal tem um backup, tem uma outra infraestrutura. Então você começa a trazer uma redundância, um projeto super interessante. E essa energia que você coloca no projeto de eletromobilidade, ela tem que ser 100% renovável. E aí você tem dois caminhos. Um caminho que você constrói plantas solares, similar a Cascavel. Então você tem plantas solares que lá é suficiente para mais do que os veículos, então parte compensa a energia dos veículos. Parte vai compensar os prédios administrativos nesse momento, mas futuramente é uma ampliação de frota, que hoje são 15 ônibus, sendo 13 no padrão 13 metros, e mais 2 articulados de 18 metros. E com isso, esses 2 de 18 metros, inclusive a referência agora para a América Latina, para a gente, na TVX Higer, é uma emoção muito grande, né? E um reconhecimento que as delegações da América Latina estão nos visitando. Recebemos agora recentemente, há um mês, a delegação do Chile. Então, vários operadores do Chile para conhecer esse produto. E já aqui no Brasil, a gente está trazendo agora, em dezembro, experimentações para a gente colocar 9 metros, um 12 metros, um modelo 13 metros padrão, uma carroceria premium, que é uma parceria similar à que a gente tem com a Scania lá fora, na Ásia, e vamos trazer um articulado. E, além disso, a gente começa a entrar com o pé direito, por isso, Fenatran, caminhões e vans. E todo esse projeto que eu estou trazendo, esse ecossistema, ele contribui com a redução das emissões, contribui com a redução do custo operacional, então você consegue reduzir o custo de manutenção na faixa entre 65% a 70%. E quando a gente fala de combustível, diesel, versus a energia 100% renovável, chega entre 75% e 80%. Então você consegue criar vários modelos de negócio, que pode ser desde um modelo similar ao Chile, em que você paga parcelas mensais ao longo de um contrato, ou você pode trazer agora com o PAC, com o Banco Mundial, com o BNDES, com vários fundos, para você financiar diretamente o município, o Estado, ou diretamente o órgão privado. E aí uma outra novidade bacana num projeto desse, que é que você integra um pilar de cidade inteligente. Então o nosso conceito hoje na TVX Higer é o quê? Entender a tua necessidade, seja ela no Sul, no Norte ou no Nordeste, desenhar aquele projeto, entregar a solução completa e depois fazer um acompanhamento. Então a gente tem um centro técnico especializado em São Paulo e cada projeto que a gente vence, a gente leva toda a nossa infraestrutura de peças, toda a nossa expertise e a gente faz o quê? Uma transferência de tecnologia.
E isso é muito bacana porque a gente começa a trazer a confiabilidade. E aí, quando a gente fala de bateria, todos os nossos produtos eles são certificados e temos as garantias. As baterias, por exemplo, a gente tem 8 anos de garantia de que você vai depreciar até 20%. Só que as performances hoje dos nossos projetos, por exemplo, o caso de Cascavel que eu citei, a gente está fazendo na unidade de medida 0,9 kWh por quilômetro. Quando você compara com a média do mercado, é 1,5. Isso significa dizer que a gente, na média, vai de 300 a 350 quilômetros de autonomia com um único ciclo de recarga. E voltando sempre com 20 a 25% ainda de sobra na bateria. Então isso demonstra o quê? Começa a trazer aquela confiabilidade. E além disso, a TVX Raig, a gente também tem a expertise de ser um credenciado SATL. Então a gente traz essa confiabilidade de saber o tipo de bateria. E agora a nova novidade aí de primeira mão para você, toda nova geração de produtos nossa, ela vai vir com a nova geração de baterias. E essas baterias, por exemplo, se eu pego um ônibus hoje, padrão, 12 metros, com 385 kWh, ele tem cerca de 10 packs de baterias. A nova geração vai colocar o quê? 8 packs com a mesma capacidade. Então você vai, além de você vai diminuir peso, na faixa de 10 a 15% do peso, você vai ter mais capacidade nas baterias. Então isso é uma parceria nossa com a CATL, e isso traz um diferencial para o mercado. E hoje a gente tem os produtos em Cascavel, Belém, e estamos ganhando vários outros processos licitatórios. Vocês, então, não vendem produto, vendem a solução, e é uma forma que é um leasing, você fica pagando uma mensalidade para vocês, é isso? Hoje a gente está trazendo a solução completa. Quando não sou eu que faço diretamente para o cliente, mas eu trago uma solução financeira, seja um banco comercial, ou seja, fazendo um meio de campo com o próprio banco estatal, um banco do governo, né? Por exemplo, se eu falo do Nordeste, a gente tem o Banco do Nordeste. Se eu falo no Sul, vou trazer o BRDS. Se eu falo no Norte, o BASA. Então a gente traz soluções de prateleiras junto com bancos do governo, com bancos comerciais, para desenhar essa melhor solução. E como todo hoje banco tem um fundo incentivado para a redução de emissões e para a parte de sustentabilidade, consegue encaixar nessa solução. E quando a gente tem um PAC, por exemplo, o PAC hoje, ele nos bloqueia o nosso produto nesse momento, porque ele incentiva a indústria nacional. Só que com isso aí a gente traz aí mais uma novidade. A gente já anunciou e vamos agora reforçar isso aqui na Fenatran. Vamos ter a nossa fábrica a partir do próximo semestre no Brasil, fazendo o processo todo de montagem, começando no regime de PKD e depois chegando ao longo dos próximos 5 anos de SKD. Então a gente vai agora de fato poder competir de forma muito arrojada, né? Oh, excelente. Eu fiz duas perguntas e você teve uma aula literalmente sobre o transporte e a mobilidade elétrica. Excelente sua apresentação, Cadu. Já deu para conhecer todo o processo, de modo geral. Eu acho que o grande desafio do veículo elétrico, ele tem muitas vantagens, principalmente quando a gente fala do centro urbano, ainda é o custo. E, a princípio, vocês estão trazendo até solução para tornar esse veículo acessível, de uma forma que as empresas possam, aos poucos, ir migrando para o transporte e mobilidade elétrica. Vocês também, além de trabalhar com os ônibus, caminhões, vans, como é que vocês estão desenvolvendo esses outros produtos? Além dos ônibus, né, que a gente vai no urbano e no rodoviário, a gente está trazendo agora as vans, e a ideia é a gente trabalhar com aquelas vans de entregas, e aí num modelo muito similar, com parceiros estratégicos, aí vão ter fundos de investimento querendo financiar diretamente esse projeto, e da mesma forma, a gente vai desenhar o projeto, entender a necessidade do cliente, aquele operador logístico, qual a subestação que ele precisa, o tipo de infraestrutura de recarga, e entrega a solução completa. E isso, com a experiência de mais de 23 anos e toda a equipe que eu estou trazendo para cá, e também a equipe que já existia, então a gente consegue fazer um trabalho super bem estruturado. Perfeito, Cadu. Muito obrigado aí pela sua participação. Agradecendo ao Luiz, que está fazendo as imagens para a gente aqui na Fenatran, porque é muito corrido uma feira como essa. Mas o importante é levar informação para você que acompanha aqui no mecanicoonline.com.br. E, claro, vamos continuar mostrando aí essa evolução e as novidades de vocês. Muito obrigado aí. Boa sorte, hein? Obrigado você, Tarcísio. Um grande Valeu, abraço. Pessoal. Um abraço. Tchau, tchau. Tchau, tchau.